A criatura foi chegando devagar e de repente resolveu me parar. Um dos caras saiu de lá de dentro já dizendo: aí culpado, cê perdeu. Se eu tiver que procurar, cê tá fudido. Acho que o melhor cê ir deixando esse flagrante comigo. No início eram 3, depois vieram as 4. Agora eram 7 samurais da extorsão, vasculhando meu carro, metendo a mão no meu bolso, cheirando a minha mão. Minha mão, de geração em geração, todos os bairros já conhecem essa lição. Tudo preto, tudo arroz, é endossado, é puridade, a procura de respeito. O cano do fuzil refletiu lá no ruim do Brasil. Ah, nos olhos de quem quer e me viu. Único civil odiado de soldado, como se eu fosse o culpado. No fundo querendo estar à margem do seu pesadelo, estar acima de meu tipo suspeito, nem que seja dentro do carro importado com um salário suspeito. É noção da impunidade, a procura de respeito. É noção da impunidade, a procura de respeito. Mas nessa hora só tem sangue quente, quem tem? Costa quente, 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 só costa quente. Pois é sempre inteligente peitar um fardado alucinado que te agrediu, ofende. Pra te levar alguns trocados, pra te levar alguns trocados. Oh! Era só mais uma dura, resquício de ditadura, mostrando a autoridade de quem se segue. Nesse tribunal de rua, nesse tribunal de rua, nesse tribunal rua, nesse tribunal rua, tribunal dos juízes, tribunal dos saqueiros, tribunal da corrupção nacional e a sola. E você não pode esquecer o voto de vocês e a cara desses filhos da puta, bro. Tribunal de rua. Polícia Federal, vai até o final do problema dos saqueios. Vai até o final do propinoduto. E a gente é músico. Músico. Tribunal de rua. Surrupiando dinheiro de nossas necessidades. É festival, é maravilhoso, mas a realidade é cruel. Tribunal de rua. Tri, tri, tri.